Tudo morrendo. Olha como é alto. Vai, Doc! Olha, essa daqui tá em tempo de dar um ataque cardíaco. Essa daí, ó. Sedentarista. Aí, ó. É minha chinela que tá ali. Oi, Xixira, subiu. Tá lá em cima, Xixira. A casa bem de quatro. Ô, Tico, é homem. Oi, Xixira, já choveu. Dá, Xixira, tal. Tchau. Vai, vai. É o dedo. Ai, eu já tô me coçando. Nossa, esse menino vai passar. Bom. Passa não, que lá é o final. Bora, Juninho de Deus, com a minha tia. Nossa Senhora, parece que tem essa coisa aqui extraordinária. Ai, Jesus. Ai. Vivi, tu já não precisa mais caminhar hoje. Esse besouro tá rindo meu ouvido. O Juninho tá dizendo que é bovinho todo dia, tia Cláudia. É doido. Bastante que eu não aguento mais. Chega, desceu, foi daquela cidade ali, lá foi franco, comigo nas costas. Vai morrer. Coitada, ele é um herói. Menino, cadê os meninos? Os meninos Ravão é longe, ó. A tia Cláudia dá um passo pra frente e 3 pra trás. Bora, patroa! Chegar, onde não, eu morri. Ei, nós devíamos ter trago o Padre João, mulher. Era pra nós ter chamado ele pra ele vir. Ô menina, eu vou abrir de ser babona. Bom. Bora, Xixira! Se ama. Isso não é coisa. Tá bom, né, filho? Tá chegando as horas, olha aqui. Não é nada, só que eu fora. Mãe, cadê meu pai? Como é que vamos subir agora? Aqui. Por aqui. Tem ovo branco bem, tá vendo? Quebrado, ó. Pra onde é? Aonde? Tem ovo de calanga aqui. É por aqui. Ela ia pegar na tua blusa. É por aqui. Ô pai! Tá com essa lanterna pra quê? Ô pai! Tô filmando. É aqui! É por aqui, volta. Não tem mais água, não. Mas é pra gente seguir o canto. Vai pegar, João. Fala, meu pai, não acredito, não. Não. É mais longe que é pra andar assim. Não, vou voltar. Nossa, uma banha lá. Eu disse, ali na sua terra só o filho. Ali, ó, bora mais descansar. Bora só olhar lá, um pedacinho pra cima. Ô pai, pra que sujou subir esse monte de pedra? Tem água não, é? Tem não, mano. Ei, pai, Puta que pariu, macho. Não, meu filho, aqui na eu não vou mesmo. Mas não tem nada não, se viu a caminhada. Olha aí. Na mão dele aí. Quem, esses meninos aqui? Imagina, esses meninos aqui é mais do que a gente. Cole! Essa é a cachoeira? Nós tomamos só um banho ali na cachoeira e desce, ó. Cris. Cuidado aí, Cris, a chinela. Chegamos na cachoeira, só que não tem água. Eu não falei que não tinha água. Até o filho falou. Tá suja. Não é suja. Tá parada a água.
É pra pagar os pecados. Quando eu remo a rodega, mas tava caindo olha pra ficar assim. Quer mamar pra dormir. Cuidado, cena aí é liso. Eu falei que não ia dar certo. Isso, tá bom, stop aí. Deixa eu ver se lá em cima tá limpo. Não, negatividade é coisa mesmo. Não, nós vamos descer. Nós vamos de volta. Bora. Ai, ei, pra me descer com ela, eu não consigo, não aguento não, viu? Porque Quer ir pra onde? pelo amor Eu tenho 20 dedos. Bora pro açude, hein? Ei, ia ver lá em cima. peraí, tio. Dá um oi, Fabinho. Alô. Por aqui, ó. Eu caminho aqui. Todo mundo decepcionado. Porque não tem água. Só tem uma aguinha descendo escorrendo ali. Coxinha, olha aí, mulher, tu vai perto de mim. O Porque guia, tua chinela o tá guia também lisa. ficou decepcionado, o guia. Tá lisa, viu? E se o Goteirinha. prato vira, a descida é pior. Mostra aí a goteirinha. Olha. Ei, tu vai me esperar que eu vou pegando na tua mão. Tu tá me ouvindo, filho? Tá me ouvindo? Coisa Dizem que aqui é muito bom, mas quando tem água, né? Faz muito tempo que não chove, menina. Aqui só é bom quando chove mesmo, porque enche. Aí no instante seca, que desce tudo pro açude. Surpreende que essa corda é feia. Dá a mão, Cris. Vem aqui pertinho. Vamos voltar, vamos ficar lá no açude mesmo, lá embaixo. Ali perto da visita. A xixira já vai lá na frente, a xixira. Vizinho perto da visita, porque essa descida ali é cruel. Viu? A xixira já vai lá pra frente. Só olhando bem saladinho, ó. A bichinha gosta, viu? Tem esse celular aqui, dá no nosso, Juninho, esse celularzinho aqui. Um pouco babão, é pra ir não cair. Olha, Vivi, tu presta atenção, viu? Um pouco babão. A chinela do menino que tá lisa, lisa. Se ele escorregar, ele me leva. Epa! Epa! O coração tá mais vazio que... Mas... Não sei nem mais falar. Não me puxa, tu vai devagar. Eu fiquei para trás, todo mundo passou na frente. Deixa eu ver. Ai. Aquelas pedras, eu vou descer na frente, tu vai na minha, atrás de mim, viu? Ei, cuidado ali nas pedras, viu? Olha esse menino aí pra ele não descer igual uma bola. Olha aí, ó. Dá, menina, o Juninho dá. Vai descer a macaca. Tá vendo que não consegue descer com essa menina? Bibita! Que tá... Não importa. Só soma. A minha bate, Só soma. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Aí eu tá filmando. Cristo, não me puxa. Meu Deus. Ba, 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 xixira. Tá ficando na vez, mãe. Xixira. Ei. Ba, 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 ba. Tu tá onde, menina velha? Tá dentro dos matos? Cuidado aí, a descida aí. Ai, meu Deus, perigoso. Juninho, pelo amor de Deus, tu olha onde é que tu pisa, Juninho. Minha nossa. Só inclinar o corpo pra trás. Inclina o corpo pra trás, o Guilherme vai derrubar a Maria. Olha aí, ó. Te segura, viu, Gabriel, Rafael? devagar, Rafael. Vai devagarinho, abaixado. Assim, ó, com o peso pra direita. É, que esse cara aí tá bem pertinho, né? Desce com o peso pra direita. Desce com o corpo pra Assim, cá, nego, ó. ó. Assim. Christopher, deixa eu ir. Direito isso aí. Não, deixa eu filmar a putaria agora. Ei, negado, olha menos ali a paisagem. Ei, segura aí a tia Cláudia. Ixi, o grito dela ecoou, viu?